Opa, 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 sejam todos muito bem-vindos a mais um aulão aqui no canal Abelhando Mundo Afora. Estou junto com vocês hoje para um tema que fez muito sucesso há muitos anos aqui no canal. A gente vai conhecer mais de 60 espécies de abelha sem ferrão nessa live de hoje. Olha só que live produtiva! Olha, eu preciso dizer, quando a gente está chegando nesse universo das abelhas nativas, uma das primeiras coisas que confunde quem está iniciando, eu sei, porque a gente está aqui no canal Abelhando Mundo Afora constantemente vendo, ouvindo, recebendo mensagens de pessoas que estão iniciando na criação e que perguntam todos os dias sobre os nomes, os tipos, espécies, gêneros de abelhas sem ferrão que existem no Brasil. Só, olha, são abelhas pequenas, abelhas grandes, abelhas que fazem cria em cacho, abelha que faz cria em disco de cria. Abelha que faz cria em labirinto, tem abelha trigona, tem abelha melípona, tem abelha mais robusta, tem abelha mais esguia, são muitas, muitas abelhas. E é por conta dessa grande variedade e também para ajudar você que está iniciando nesse universo das abelhas nativas que hoje a gente vai conhecer mais de 60 espécies de abelhas sem ferrão juntos, mostrando imagens para vocês para facilitar essa identificação. Mas antes de mais nada, quero saber de vocês, a nossa tradição de todo início de live, de onde vocês estão falando. E se você for um curador da Terra, um membro da nossa comunidade de alunos abelhudos, deixa aí nos comentários, hashtag curador da Terra, hashtag curadora da Terra, hashtag aluno abelhudo para os mais antigos aí, ó, lembram da nossa hashtag ainda? Pode colocar aí nos comentários que eu quero ver quem está presente com a gente hoje, beleza? Vai deixando aí de onde vocês são. Já estou com um script preparado para a live de hoje. Olha, tem muita abelha. Quando eu parei para ver as melíponas que eu separei aqui, eu falei: caramba, acho que não vai dar nem para mostrar tudo. Então a gente vai selecionando aí as principais, vamos vendo imagem de algumas delas, que tudo não vai dar. A chave, dá para usar a chave. É verdade, dá para usar a chave. Vamos lá. Ó, pessoal de São Paulo, Santa Catarina. Rio Grande do Sul tá com a gente aí também. Sejam bem-vindos. O povo tá chegando ainda. Deixa eu mandar uma mensagem lá no grupo avisando que a gente já começou. Aí. Pronto. Prontos, pessoal chegando. Olha só, Rio de Janeiro, Bahia tá com a gente. Estive na Bahia recentemente. Estivemos recentemente na Bahia. Palestrei, inclusive. Eu não sei se vocês chegaram a ver os stories do Instagram do Abelhando. A gente estava lá no Bahia Golden Bee palestrando sobre os meliprodutos, a produção consciente dos meliprodutos. Com quem? Ninguém mais, ninguém menos do que doutora Gena. Olha só que privilégio, compartilhei o palco com a doutora Gena para falar sobre a produção consciente dos meliprodutos. E foi um evento maravilhoso. O pessoal de lá é super receptivo, a gente gostou pra caramba de estar lá. Então, no próximo Bahia Golden Bee, inclusive, já estou confirmado, estejam presentes ano que vem, lá por novembro mais ou menos, a gente está lá de novo na Bahia para palestrar, para levar conhecimento sobre as nossas abelhas nativas. E por falar em palestra, já fica aqui também um aviso e um convite. Eu estarei lá em Carazinho, no Rio Grande do Sul, palestrando no evento de Carazinho, né? O Encontro Abelheiros. Lá no Encontro Abelheiros eu vou levar uma palestra que se chama Como Dominar a Sociedade das Abelhas Sem Ferrão. Vou levar dados científicos, vou levar muito conhecimento, vou levar também muito carisma para vocês estarem junto comigo lá, aprendendo muito sobre as abelhas nativas. Fechado? Bom, entendido isso, então bora pro conteúdo, minha gente. Separa caderno e caneta. Já aviso desde o começo. Separem caderno e caneta, porque hoje vai ter muita coisa pra gente falar. Eu vou falar de algumas características, mas rapidamente, pra gente não se prolongar muito, pra não ficar muito grande essa live, vou falar rapidamente sobre algumas características de algumas das espécies que a gente vai conhecer aqui, tá? Eu não vou falar sobre região de ocorrência delas, tá bom? Mas vou falar sobre características, a gente vai conhecer um pouco mais as imagens delas todas, beleza? Bom, então vamos lá. Começando com quem são as abelhas sem ferrão. Se você está chegando novo aqui no canal, se você está chegando novo nesse universo, pode ser que você esteja se perguntando, ou já se pergunta em algum momento, mas caramba, de onde será que surgiu abelha sem ferrão? Bom, abelha sem ferrão
esse grande grupo dessas abelhas, desses insetos eossociais que a gente chama, que são insetos que têm comunidades organizadas, sociedades com diferentes castas, divisões de trabalho, organizado mesmo, tem um grau de organização social muito grande. Esse grande grupo das abelhas sem ferrão, ele faz parte de uma classe grande, que é a classe insecta, onde estão presentes todos os insetos presentes, vivos e não vivos, os que ainda não estão extintos, os que já foram extintos da face da Terra. Então, essa classe é uma grande classe de insetos que não engloba somente as abelhas ou os parentes das abelhas, mas todos os insetos que a gente conhece que estão andando sobre a Terra neste momento. Tá? Dentro da classe insecta, a gente tem uma ordem, que é como se fosse um ramo dessa classe, que é dividido em várias seções. A gente tem uma dessas seções, que é uma ordem, né? A subdivisão logo abaixo da classe, ordem chamada de himenóptera. Os himenópteras, eles são compostos por alguns tipos de insetos, dentre eles, a gente tem as abelhas, a gente tem os marimbondos e vespas, temos formigas como himenópteros, cupins como himenópteros. Olha só que interessante. Então, é um grande grupo de insetos também. Então, a gente tem várias espécies, tanto de formiga, quanto de abelhas, quanto de marimbondos e vespas, né? Dentro dessa grande ordem dos himenópteros, a gente tem, já especificando para as abelhas sem ferrão, uma família chamada de família Apide. A família Apide, ela é composta pelas espécies de abelha em geral. Então, tanto abelha com ferrão, quanto abelha sem ferrão, abelha solitária, abelha verde das orquídeas, né, que é o glossa que a gente chama, abelha dos olhos, que é a abelha centris, a que poliniza a acerola, todas as chamadas de abelhas, tanto as bombos, por exemplo, as mamangavas, né, todas as chamadas de abelhas, elas estão pertencentes aí na ordem, na família, perdão, Apide. Embaixo, logo embaixo da família Apide, a gente tem uma classificação chamada de subfamília. A subfamília cuja qual pertence as abelhas sem ferrão é chamada de Apine. Essa subfamília, ela é caracterizada por a presença de abelhas corbiculadas. Você sabe o que é uma corbícula? Olha só. Vou compartilhar a tela para mostrar para vocês. Ó. Todas as abelhas pertencentes à subfamília Apine, elas têm, ó, essa estrutura no terceiro par de pernas, aqui, ó. Tá vendo essa abelha com o ferrão aqui? Tá vendo onde ela tá carregando o pólen, que fica essas bolinhas de pólen na perna traseira? Justamente aqui na perna traseira, a gente tem uma tíbia modificada. Como assim uma tíbia modificada, Gabriel? Ao invés de ser uma perna retinha, aqui nessa seção final da perna traseira, a gente pode ter em algumas abelhas uma conchinha, que é onde ela vai agregando esses grãos de pólen para formar essa bolinha e leva. Ou, como nessa abelha que a gente está vendo aqui, que é uma bombus, provavelmente, a gente tem alguns pelos, tá vendo, ó? Ela está começando a agregar o pólen aqui na corbícula dela, nesses pelinhos. Então, essa estrutura no par de pernas traseiro, ou seja, deixa eu colocar a abelha aqui para a gente entender melhor aqui o que eu estou falando. Aqui, ó. Ah, deixa eu ver se eu acho uma melhor. Uma maior, para vocês verem o que eu estou falando. Essa estrutura aqui, ó. Essa estrutura aqui, ó, no terceiro par de pernas, o par de pernas traseiro, que é esse último, aqui em cima fica a corbícula. É justamente onde elas carregam o pólen. Então, todas as abelhas corbiculadas, ou seja, as abelhas que possuem essa estrutura, estão presentes aí na subfamília Apine. A gente tem as abelhas com ferrão, né, as Apis, as abelhas melíferas europeias, abelhas sem ferrão, bombos, euglossa e alguns outros gêneros e tribos. Justamente falando sobre tribo, as abelhas sem ferrão, elas são pertencentes à tribo dos Meliponini. Tribo é a classificação logo abaixo de subfamília. É como se fosse uma escadinha em classificação de insetos. A gente vem lá da classe insecta, ordem Himenóptera, família Apide, subfamília Apine, e agora a gente está na tribo. Uma escadinha bem mais próxima do que são as abelhas sem ferrão de fato, que é a tribo pertencente às abelhas sem ferrão, aí é a tribo Meliponini. Dentro dessa tribo, a gente só tem abelhas nativas sem ferrão. Só. E aí, dessa tribo, saem todas as divisões que a gente chama dos gêneros. Aí a gente já está falando das espécies, né? Do agrupamento de espécies que compartilham características semelhantes entre si, dentre o grande grupo das abelhas sem ferrão. Então, as abelhas grandonas, as mais robustas, elas pertencem ao gênero Melipona. Abelhas de grande porte, que se assemelham às Apis mellifera, são essas abelhonas aqui, ó, manda saia, essa daqui é a Urussu amarela,
São essas que estão aqui atrás de mim, as abelhonas robustas. Já essa jataí aqui, ó, ela faz parte de outro gênero dentro da tribo Meliponin. Ela faz parte do gênero Tetragonisca. Agora, entendido essa escadinha da classificação das abelhas sem ferrão, saindo do gênero, a gente já parte diretamente para as espécies. Eu já adianto para vocês que existem mais de 300 espécies catalogadas e registradas de abelhas sem ferrão no Brasil. Estima-se que tenham mais umas 50 ainda para serem registradas. Então, totalizam aí quase umas 400 espécies de abelhas sem ferrão existentes só aqui no nosso país, sem contar os outros países da América do Sul. Então, são muitas espécies de abelhas, não tem como a gente falar de todas elas aqui. Então, eu separei as principais criadas racionalmente, as que são, né, mantidas em meliponários, para vocês conhecerem um pouco mais sobre elas, produção de mel, criação delas. Combinado? Bom, mas antes de falar diretamente sobre as espécies, tem uma pergunta que vocês me fazem muito, tanto nas redes sociais quanto quando eu conheço alguém, eu vou falar sobre abelha sem ferrão para alguém. A pessoa pergunta: mas como é que você faz para tirar o ferrão dessas abelhas? É uma pergunta muito boa. Sabe por que é uma pergunta muito boa? Porque as pessoas imaginam, e isso é muito doido, né? Até eu imaginava isso no começo. As pessoas imaginam que a gente fica, né? Os meliponicultores ficam tirando ferrão de uma a uma e põe todas as abelhas sem ferrão numa caixa para criar só abelhas sem ferrão. Gente, não é assim. As abelhas sem ferrão, elas só não têm ferrão por um processo, por conta de um processo evolutivo. As abelhas sem ferrão, elas existem no planeta há milhões de anos. Milhões, milhões, milhões e milhões de anos. Essas abelhas, elas começaram a surgir junto com as abelhas tradicionais, com todas as famílias de abelhas, mais ou menos no período Cretáceo, uns 120, 130 milhões de anos atrás, junto com as primeiras plantas produtoras de flores, as angiospermas. Justamente quando começou essas plantas, um grupo de vespas caçadoras naquela época começou a encontrar uma possibilidade de conseguir o alimento para suas crias, a proteína necessária para suas crias, no pólen dessas flores. Uma proteína muito mais fácil de ser conseguida do que a proteína que ela usava para alimentar as crias, que era justamente aranha, outros insetos que ela caçava, que colocava a vida dela em risco e reduziam muito a chance de sobrevivência dela. Agora, o pólen não. O pólen estava ali, disponível, sendo ofertado pelas flores. Sem muito trabalho, sem muito esforço, ela conseguia pegar esse pólen e algumas espécies conseguiram oferecer este pólen para suas crias. As crias conseguiram se alimentar e foram se adaptando. Essa adaptação gerou o grande ramo das abelhas. E dentre esse ramo, algumas espécies, alguns membros de abelhas primitivas começaram a construir os seus ninhos em locais mais protegidos. Em geral, essas abelhas que construíam seus ninhos em locais mais protegidos, com o passar do tempo, elas foram entrando em desuso do ferrão. Como assim, Gabriel? Ah, vamos supor, uma colônia de abelha constrói seu ninho pendurado num galho de árvore. Externamente, a gente tem uma espécie de Apis mellifera, deixa eu até mostrar para vocês, que ela é uma das espécies produtoras do mel alucinógeno lá das montanhas. Quer ver, ó? Apis dorsata. Estão conseguindo ver? Ela é uma das produtoras do mel alucinógeno, encontrada em montanhas lá da Ásia. Olha só como ela é grandona. É uma espécie de abelha com ferrão, tá? Membro do gênero Apis. A questão é que, olha que interessante, o ninho dela é assim, ó. Tá vendo? Ele é pendurado em galho de árvore, pendurado em grandes rochas, só que tudo do lado externo. Esses ninhos, eles são acessados com muita facilidade por inimigos naturais. Por isso, essas abelhas, elas precisam ter ferrão para defesa. E normalmente, essas abelhas, elas até desenvolvem um poder maior de inoculação de veneno por conta disso. Então, o veneno da Apis dorsata, ele é mais intenso, olha que interessante, do que o veneno de muitas espécies de abelhas com ferrão do gênero Apis. Justamente porque ela tem uma característica exclusiva, quase que exclusiva, de construção de ninho em ambiente externo. Diferente, ó, das abelhas sem ferrão. Por quê? Porque as abelhas sem ferrão, elas começaram o seu desenvolvimento construindo ninhos dentro de troncos de árvores, embaixo de grandes rochas, em locais protegidos. E com o passar do tempo, ela não precisou utilizar mais o ferrão dela para defesa, porque ela já estava protegida dentro desses locais. E esse desuso do músculo do ferrão, da bolsa de veneno, do próprio ferrão, com o passar desses anos e anos e anos e anos e anos de evolução, ele foi fazendo com que essas estruturas atrofiassem.
Tudo que a gente não usa, atrofia. Isso envolve todo o nosso corpo. Qualquer músculo que a gente não utiliza acaba atrofiando com o passar do tempo. E no nosso caso é rápido. No caso das abelhas, demorou bastante tempo. Até chegar em um ponto em que o que sobrou desse processo de atrofia é só um resíduo. Se a gente dissecar, por exemplo, uma abelha sem ferrão em laboratório, o que a gente vai encontrar na parte onde deveria ter o ferrão, o músculo projetor do ferrão, a glândula de veneno, bolsa armazenadora de veneno, tem só um resíduo. Que não tem como ser utilizado pela abelha, está em desuso. Ou seja, são abelhas que, por natureza, não têm ferrão presente. A gente não precisa se preocupar, tá bom? Olha, elas ocorrem em todo o Brasil. Tem muita gente que fala, ah, mas eu não tenho abelha sem ferrão aqui. Mentira. Elas ocorrem em todo o Brasil, tanto em substrato natural quanto em substrato artificial. Então, se você está perto da natureza, você vai buscar onde? Vai buscar em árvores. Que é material natural de nidificação dela, você buscar em troncos de árvores. Normalmente o pito de entrada fica próximo de uma bifurcação, ou no solo próximo da raiz da árvore, onde normalmente formam ocos. Mas olha, não é qualquer árvore, tem que ser uma árvore grande. Procurem árvores de porte grande, que só tem como ocupar, só tem como produzir um oco de tamanho favorável para a construção de um ninho de abelha, que deve ter ali pelo menos uns 2, 3 litros de volume, uma árvore que tenha pelo menos uns 30, 40 centímetros de diâmetro. Não tem como ter um oco de 2, 3 litros de volume uma árvore que não tem nem 10 centímetros de diâmetro. Você entende? Não, não tem como. Então, você tem que buscar só árvores de grande porte, que são as árvores que realmente podem ter ali, dentro do tronco, a presença de um oco que essas abelhas vão utilizar para a construção de seus ninhos. Ah, Gabriel, não estou perto da natureza. Estou aqui no meio da cidade. Não tem problema. Não tem problema. Tem muitas espécies de abelhas sem ferro ocorrendo na cidade. Você vai procurar em outros locais, em locais urbanos, que ofereçam características semelhantes a que esses locais naturais que as abelhas procuram oferecem. Um oco bem protegido do sol, não entra luminosidade, protegido da chuva, que tem um equilíbrio térmico bom. Sabe quais são locais bons em centros urbanos? Escapamento de carro. É, esse daí eu acho que é o último. Algumas jatins acabam aproveitando, mas não são todas. Mas ó, caixa de luz, caixa de correio, bloco de muro de concreto. Todos esses locais são utilizados pelas abelhas sem ferrão para a construção dos seus ninhos em ambiente urbano. E você pode procurar neles, que eu tenho quase certeza que se você fizer uma boa busca, você vai encontrar. Só tirar umas abelhas que entraram no vidro aqui para elas não acabarem morrendo. Rapidinho. Voltei. Estou aqui. Bom, entendido isso, galera, bora conhecer então as espécies de abelha sem ferrão que eu preparei para passar para vocês nessa live de hoje. Todos com caderno e caneta na mão para anotar aqui as informações. Ixi, acabou. Começando com essa espécie aqui, muito conhecida no gênero Trigona, chamada de abelha feiticeira. Chamada de abelha feiticeira porque ela tem propriedades alucinógenas no seu mel. Exatamente, a abelha feiticeira, caso esteja na região propícia, tenha as plantas corretas para coleta do néctar que vai tornar o mel alucinógeno, essa é uma abelha que produz sim um mel alucinógeno. Por isso é uma das trigonas mais buscadas, mais perguntadas dentre as abelhas do gênero trigona, tá? Características dela: ela é uma abelha quase que toda escura, ela é muito semelhante em voo à abelha jataí, né? Esse abdômen, ele fica esticadinho, reto, junto com o tórax e a cabeça, e as pernas traseiras ficam soltas o corpo enquanto ela está voando. Bem no formatinho da abelha jataí voando mesmo, muito semelhante. A trigona recursa, ela constrói seus ninhos no subsolo, próximo de raízes de grandes árvores, e a sua entrada é uma entrada de barra, assim como todas as entradas do gênero trigona. Existem alguns relatos de criação racional dessa espécie, tá? Só que ainda está sendo testado alguns modelos de caixas que ela consegue se desenvolver melhor, justamente por conta desse hábito pouco usual entre os meliponicultores de construção dos seus ninhos no subsolo. A próxima espécie que eu trouxe para falar para vocês, justamente reforçando aí que não são só trigonas escuras que existem, as de coloração preta, a gente tem a trigona pallens, chamada popularmente de olho de vidro, justamente por causa desse olho clarinho, clarinho que ela tem. A trigona pallens, ela é encontrada principalmente da região centro-oeste, nordeste e norte no Brasil, e assim como as outras trigonas, constrói ninho preferencialmente no chão, pode se aproveitar de cupinzeiro, mas também pode construir ninho em árvores de grande porte.
A sua entrada é entrada composta de barro e, diferente das outras, ela tem a coloração completamente amarelada, com exceção pelos olhos que são esverdeados. Justamente por isso se dá o nome dela de olho de vidro. É um olho quase que translúcido, né? Dá até quase para ver o outro lado. Por isso, então, é chamada de olho de vidro. A próxima talvez seja mais conhecida dentre as trigonas, a Trigona spinips ou a abelha irapuã. Uma abelha muito fácil de ser diferenciada das outras trigonas, por ter, ó, esse terceiro par de pernas de coloração amarronzada. Essa é a única abelha sem ferrão do gênero Trigona, que tem uma coloração quase toda escura, somente pelas pernas traseiras, que são de coloração amarronzada. Então já dá para diferenciar facilmente a Irapuã de outras trigonas, tá? A Irapuã, ela tem o hábito de construção dos seus ninhos aéreos. Olha só, então ficam sempre destinados em galhos de árvores, troncos grandes de árvores, no alto, acima de uns 10 metros de altitude, 8 metros de altitude normalmente, mas também pode ser um pouco mais baixo. Os ninhos de Irapuã, eles têm várias pequenas cavidades no barro externo e uma entrada principal aqui no centro, tá? Isso já é característica da abelha Irapuã e também da outra espécie de abelha semelhante a ela, a abelha guaxupé. Também constrói esse aqui de Irapuã, aqui ó. Também constrói ninhos de barro externos, aéreos, também com essas pequenas cavidadezinhas em volta e um pito de entrada em seções, ó. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui. Olha que pito de entrada diferente, ó. São várias paredes, parece um labirinto, justamente para confundir os invasores. São só algumas seções dessa que tem ligação interna com o ninho. Olha só que interessante, uma estratégia muito boa, né? Fora essas duas trigonas aqui, a Irapuã e a Guaxupé, que são uma das mais conhecidas, as chamadas de abelhas pretinhas, as que dão mais problema por enrolar no cabelo, a gente tem duas espécies de trigonas que dão bastante trabalho para os meliponicultores. Na verdade, dão só um pouco de receio de chegar próximo, de ser um medo entre os meliponicultores. Sabe por quê? Porque elas são chamadas de abelhas abutre. Olha só essa imagem aqui. A gente tem vários insetos em cima de uma rã morta. Se você for avaliar bem, esses insetos são, na verdade, abelhas. Essas abelhas, elas são chamadas de abelhas abutres. São também abelhas sem ferrão, só que estão se adaptando a consumo de proteína animal. Como essas abelhas, elas não têm uma habilidade de caça, elas aproveitam da proteína animal que já está morto, o animal que já passou, ele já está morto, está só o cadáver dele. Por isso é chamada de abelha abutre, porque ela tem um comportamento semelhante a um abutre. Ela identifica uma carcaça e aproveita dessa proteína da carcaça para alimentar suas crias, para alimentar outros membros da colônia. É justamente por isso que a abelha abutre, que são duas principais espécies de trigona, apenas Trigona hypogea e Trigona truculenta. Essas duas, elas não são criadas racionalmente e são, assim, entre essas duas, poucas outras espécies têm esse mesmo conselho, mas são duas das espécies que é aconselhado não consumir o mel da colônia, justamente porque esse mel pode estar contaminado com as bactérias provenientes do processo de decomposição desse cadáver, tá? Por último, mas não menos importante, deixa eu só tirar essas fotos, a gente tem uma trigona chamada de Trigona fulviventris. A Trigona fulviventris, ela é uma espécie chamada popularmente de bunda de vaca. Vocês sabem por quê? Ela é chamada popularmente de bunda de vaca? Vocês acham que é por causa da bunda dela ser colorida? Não é isso. Apesar de ser uma característica muito marcante na espécie, que facilita muito a identificação dela, o nome dela não se deve à coloração do abdômen da abelha, e sim ao comportamento dessa abelha. Essa abelha, ela busca excremento animal, vamos dizer assim, fresco, o mais fresco possível, aquele que ainda está saindo da bunda da vaca, exatamente, da fábrica. Exato, está saindo da fábrica. Ela busca exatamente esse excremento. Por isso, ela fica em volta da bunda da vaca ali, coletando um pouco de excremento e levando até a sua colônia para fazer adorno da colônia ou para colocar no lado externo e espantar inimigos naturais ou outras colônias que estejam chegando próximo aí para rolar essa competição. Então, sempre que tem uma competição feromonal por território, as abelhas, algumas espécies de abelhas sem ferrão, como as trigonas, a mandaçaia pode ter esse comportamento, coletam fezes para adornar o ninho e mostrar
de forma olfatória, ou seja, por odor, que ali tem uma colônia dominante. Então, isso é uma característica de algumas espécies, poucas espécies de abelha sem ferrão, e a Trigona fulviventris é uma delas. Por isso, é chamada popularmente de bunda de vaca. Mas olha, identificação muito simples. Abdômen todo amarelinho, amarelo bem vibrante, tá? Já é fácil de identificar ela por conta dessas características. Entendido isso, vocês estão acompanhando bem até aqui? A gente teve um probleminha de internet, mas já resolvido. Acho que já tá dando certo agora, já tá. Só me confirme se você tá conseguindo ver e ouvir certinho. E daí a gente segue essa live com tranquilidade. Ó, já falamos, deixa eu ver, de sete espécies. Já foram sete, hein? Agora eu vou falar de algumas muito conhecidas, mas que eu tenho quase certeza que vocês não sabiam que existia mais de uma delas. Prontos? Então vamos lá. O próximo gênero que eu quero mostrar para vocês é um gênero chamado popularmente, não, cientificamente, né, nesse caso, de gênero Tetragonisca. Ó. Só por ver essa foto, vocês já sabem de quem que eu tô falando. E eu tô falando das abelhinhas de Ataí. Talvez, talvez não, com certeza. Essa é uma das abelhas sem ferrão mais criadas racionalmente, ou seja, em caixas de madeira, em meliponários, criadas e mantidas por meliponicultores de todo o Brasil. Uma das mais criadas, com certeza, em todo o Brasil. Ela ocorre em praticamente todo o território nacional. Todos os meliponicultores sabem o que é uma jataí. Todos os criadores de abelhas, tanto apis quanto abelhas sem ferrão, provavelmente conhecem o que é uma jataí. Uma das abelhas mais generalistas, mais adaptativas e mais resistentes que a gente tem no Brasil. E, na minha opinião, uma das mais bonitas, por isso que ela ganhou espaço no meu braço aqui, inclusive, junto com as outras espécies que eu tatuei. A jataizinha, ela é pertencente a um gênero chamado cientificamente de Tetragonisca. E aqui vai uma grande surpresa para muitas pessoas que acreditam que existe só um tipo de jataí. A gente tem no Brasil três espécies diferentes de jataí. Exatamente. A gente tem a Tetragonisca angustula, essa espécie de jataí que tem, ó, essa coloração mais escurinha aqui do lado da asa, tá? Ela tem essa região aqui, ó, de coloração amarronzada. Só que a gente tem também uma outra espécie de abelhas jataí chamada de Tetragonisca fiebrige. Se a gente coloca angústula do lado da fiebrige, ó, dá para ver nitidamente a diferença. À medida que a angústula, que é essa que a gente acabou de ver, tem essa região escura, de coloração amarronzada, a fiebrige ela tem a região amarelada. Além do corpo dela ser um pouquinho menor do que o da angústula e levemente mais amarelado. Dá para ver a diferença, né? Justamente a gente tem essas duas principais espécies de jataí ocorrendo em praticamente todo o Brasil. Só que não são apenas as duas. A gente tem uma terceira, chamada de Tetragonisca oirauxi. Aí, chamada de jataí acreana, popularmente conhecida como jataí acreana. Diferente das outras jatais, essa constrói o seu ninho de forma externa. Olha que interessante. É uma jataí que constrói ninhos externos. Deixa eu abrir aqui, ó, para vocês verem. Olha só. Essa bola de resina que vocês estão vendo aqui, ó, é o ninho da jataí acreana. É uma bola de resina e cerume que ela vai construindo em volta do ninho para proteger o ninho. E aqui dentro estão as estruturas de cria, os potes de alimento da jataí. Essa é fácil de diferenciar das outras, porque a jataí acreana, ela ocorre principalmente aqui, ó, na região do Acre e os outros estados que fazem fronteira com o Acre e constrói o seu ninho de forma externa. Agora, as outras duas diferenciamos só por aquela coloraçãozinha que eu mostrei para vocês. Mas, em geral, todas essas três têm características semelhantes. Elas constroem um pito de entrada de cerume puro, de cera branca pura, então é uma cerinha muito maleável. Quando você chega perto do pito de entrada e toca nele, ó, nesse canudinho branco, ele é muito maleável, muito molinho, né? É fácil de manusear, é quase um papelzinho de cera mesmo, muito fino. E a característica da jataí é ter esse canudinho esbranquiçado ou um pouco mais escuro, depende do genótipo que você tem. Olhos bem verdinhos, como vocês estão vendo aqui, e uma abelhinha de coloração quase que toda amarelada, com exceção pelo abdômen e o terceiro par de pernas, que tem uma coloração um pouquinho mais escura, tá? Então, essas são as características principais da jataí. Saindo do gênero tetragonista, a gente já parte para o próximo. Já vou partir já, para a gente não se prolongar muito aqui. O próximo gênero é um gênero de espécies mais defensivas. Elas são chamadas cientificamente de Scaptotrigona. São muito criadas em vários meliponários por todo o Brasil e são muito produtivas. As Scaptotrigonas, elas são divididas, ó, em quatro, cinco, seis espécies principais, que são essas aqui de cima. Deixa eu pegar uma imagem melhor para vocês verem.
Ó, acho que aqui dá para ver já, ó. São essas seis espécies aqui, tem duas que têm a mesma característica, tá? Eu vou mostrar nessa imagem aqui, eu abro uma foto dela para vocês entenderem um pouco melhor sobre como é, tá? Porque aqui já dá para entender bem a diferença morfológica entre uma e outra. O que é morfológico, Gabriel? É a diferença do corpo dela, da coloração, do formato do corpo de uma abelha para outra, tá? Aqui a gente tem todos os membros do gênero Scaptotrigona. A gente tem a Canuda e Tubiba, que tem essa cor e essa característica. Benjuí, que tem essa característica. Tubuna, que é a mais pretinha de todas as seis presentes do gênero. Mandaguari preta e Mandaguari amarela. Agora eu vou mostrar a foto de uma a uma para vocês, ó. Começando com a Canuda, Scaptotrigona depilis. Olha só, Canudo. É uma abelha que, como o nome já diz, constrói um canudo de entrada bem proeminente, né? Esse canudo de entrada, onde ficam várias abelhas posicionadas do lado interno, ele é construído de cerume, que é uma mistura de cera branca com resinas vegetais. É característica das Scaptotrigonas, das abelhas desse gênero, construírem esses canudos de entrada e terem as abelhas posicionadas apenas do lado interno. Essa é uma característica de Scaptotrigona. A canuda ocorre preferencialmente do sudeste para cima do Brasil, tá? É uma abelha de todas as abelhas de Scaptotrigonas, é uma das que tem uma defensividade mais branda. Então ela não é tão defensiva quanto as suas primas do mesmo gênero. E por falar nisso, aqui a gente já tem outra, uma abelhinha chamada de Benjuí, tá? Essa abelha aqui, também pertencente ao gênero Scaptotrigona, constrói um pito de entrada um pouco mais estreitinho e está disponível mais para o lado norte do Brasil e também nordeste. A Benjuí também é uma espécie, assim como a Canuda e outros Scaptotrigonas, muito produtiva. Ó, aqui a gente tem foto de dentro do ninho de uma Scaptotrigona depilis, ó. Eita, não deu certo. Deixa eu ver se vai carregar agora. Ó, ela constrói seus ninhos em discos de cria, como vocês podem ver. Aqui em volta, ó, tem cerume para proteger esses ninhos das temperaturas mais baixas. E normalmente, do lado mais externo, a gente tem uma camada aqui, ó, de potes de alimento. Aqui, ó, vocês conseguem ver os potes aqui, ó, tá vendo? Esses círculos aqui. E em volta dos discos de cria, a gente tem, então, os potões de alimento aqui, ajudando na termorregulação do ninho. Conformação natural da maioria das espécies que a gente vai ver aqui é também das Scaptotrigonas, tá? Ó, outra característica importante de Scaptotrigona, ela constrói seus ninhos preferencialmente em árvores, tá? Para não dizer que eu nunca vi uma Scaptotrigona construindo em outro local, eu vi uma vez em uma caixa de luz, eu acho, se eu não me engano, uma caixa de luz. Mas olha, tanto em centro urbano quanto meio rural, quanto meio natural, ela busca isso aqui para construir ninho. Oco de árvore. Tá bom? Então, se você for buscar a Scaptotrigona, busque na base, próximo ao solo, ou até uns 3 metros de altitude. Pode ser que seja mais, tá? Pode ser. Mas normalmente nessa altura aí é quando ela, onde ela vai construir ninho, você vai encontrar os ninhos das Scaptotrigonas com essas características. Além então da Canudo e da Benjuí que eu mostrei para vocês, a gente tem a outra chamada Scaptotrigona Tubiba, que tem características semelhantes à abelha Canudo, tá? Olha só. Um pito de entrada semelhante, um pouquinho menor do que a canudo, abelhinhas posicionadas do lado interno e a ocorrência que vai mudar. No caso da tubiba, ela ocorre na região sudeste preferencialmente, tá bom? Benjuí já vimos, ela tem aqui a diferença da canuda e tubiba para benjuí, é que ela tem o abdômen um pouco mais claro e pode ter algumas manchinhas de cor mais clara no fim do abdômen. A gente já parte direto então para a tubuna, Scaptotrigona bipunctata. Ó, aqui a gente já tem características um pouco diferentes das outras. O pito de entrada é semelhante, todas as desse gênero vai ter esse mesmo pito de entrada. Só que no caso da tubuna, são abelhas de coloração mais escura. Como eu disse, essa é a abelha mais escura do gênero Scaptotrigona. Então ela tem asa preta, cabeça e tórax preto, abdômen preto e pernas pretas. É uma abelhinha quase que preto brilhante. É muito fácil de diferenciar a tubuna de outras Scaptotrigonas. Porque se você encontra um pito de entrada de cor escura, no formato de trombeta, que é o formato comum das Scaptotrigonas, com abelhinhas pretas do lado interno, pode ter certeza que se trata, então, de uma abelha tubuna. Mas lembrando, tem que ser escuro mesmo, totalmente preta até a asa. Porque se for escura, com a asa amarronzada, então se trata, ó, de uma mandaguari preta, Scaptotrigona postica. Tá vendo a diferença? Olha só a asa dela. É uma abelha preta,
coloração dela é predominantemente escura, mas a asa, diferente da tubuna, é amarronzada. E diferente da tubuna, ela tem, ó, essas manchinhas no fim do abdômen, que são pelos de coloração clara. Como a própria imagem já mostrou aqui, ó, manchinhas no fim do abdômen. Aqui a gente consegue ver, ó, as manchinhas, então, no fim do abdômen, facilitando e muito a identificação da mandaguari preta. E por fim, mas não menos importante, a gente tem a última espécie do gênero Scaptotrigona, que é a mais diferente de todas. Scaptotrigona xantotricha, ou mandaguari amarela. Mandaguari amarela, ela ocorre preferencialmente na Mata Atlântica brasileira, do estado aqui, ó, do Paraná, Santa Catarina, até o estado da Bahia, Sergipe, aqui em cima. Então, toda a faixa litorânea de Mata Atlântica, ela vai ocorrer principalmente em locais mais quentes e mais úmidos. É uma abelha que depende dessas características. Diferente das outras primas escaptotrigonas, a mandaguari amarela, ela constrói um pito de entrada de coloração clara. Olha só o cerume do pito de entrada da mandaguari amarela. Ele é branco, é clarinho, como se fosse o da jataí. Parece um pito de jataí melhorado. É tipo a evolução do pito de jataí. Né? Tem uma coloração mais clara, diferente das outras que a gente viu desse gênero, que tem normalmente o pito de cor marrom escuro. Né? Então, só por isso já dá para diferenciar. Só que ela quis ser mais diferente ainda. E diferente de todas as outras, ela é a única que tem as pernas amarelas, a asa amarronzada e abdômen com o final amarelado. Então, dá para diferenciar facilmente uma mandaguari amarela. Olha só, pernas amarelas, abdômen com fim amarelado, asas amarronzadas. Dá para diferenciar muito bem ela de todas as outras do gênero Scaptotrigona. Independente da abelha do gênero Scaptotrigona que você tem ou que você queira criar, todas elas compartilham características semelhantes. Produzem muito mel, produzem muita própolis, produzem muito pólen, pois são abelhas muito populosas, e precisam ser criadas em caixas racionais que tenham um tamanho correto. Elas normalmente se desenvolvem bastante. Tem algumas que são mais defensivas do que outras desse gênero. Principalmente a tubuna e mandaguari amarela. Elas são, na minha opinião, na criação minha e também para outros meliponicultores, as mais defensivas do gênero Scaptotrigona. Beleza? Lembrando, gente, como a gente está com muitas espécies para falar, eu vou mostrando foto falando de algumas características principais das abelhas que eu estou mostrando para vocês, mas não vou me aprofundar nas espécies de abelhas sem ferrão que eu estou mostrando aqui, tá? Então, qualquer dúvida que vocês tiverem sobre essas espécies, deixem aqui embaixo. Mas, mais importante, fiquem até o fim dessa live, porque tem um convite de um curso gratuito que eu estou organizando para vocês aprenderem mais sobre as abelhas nativas sem ferrão, beleza? Para você entender como participar desse curso gratuito, é só ficar até o fim dessa live que já já vou explicar para vocês, tá? Todo mundo com caderno e caneta aí? Ju, você pega um pouquinho de água para mim, por favor? Pedi para Julia água, eu estou falando muito. Inclusive, lá no Bahia Golden Bee, eu até vi um aluno que chegou em mim e falou: cara, eu não aguento mais ouvir a sua voz. Não aguento mais. Eu passo o dia inteiro ouvindo a sua voz, vendo as aulas, e agora você vai palestrar. Eu falei para ele, realmente, eu acho que nem eu aguentaria ouvir minha voz, se ficasse tanto tempo me ouvindo assim. A Júlia deve sentir isso também. Tá vendo? Ela não quer nem falar. Saindo do gênero Scaptotrigona, a gente vai passar para um gênero de abelhas que tem uma espécie que é mais criada racionalmente, né? Eu separei justamente essa espécie, que já é a 17ª espécie da nossa lista. Obrigado, viu? O nome desse gênero é Nanotrigona. Já sabe por que que chama Nanotrigona? O nome é bem autoexplicativo. É uma trigona, formato de trigona, característica de trigona, só que tamanho pequeno. Nanotrigona, que são justamente as abelhinhas Iraí, chamada de Iraí. A Iraí é uma abelhinha muito semelhante à Jataí em comportamento, não tanto que ela é mais mansa do que a Jataí, é uma abelhinha muito tímida, mas em construção de pito de entrada, em construção de ninho, em tamanho de caixa, em características do ninho, ela é muito semelhante à Jataí, tá? Então, inclusive, até em local de ocorrência. Ela ocorre próximo dos locais de ocorrência de Jataí, constrói ninhos em locais próximos aos ninhos que a Jataí constrói. Então, bloco de muro, caixa de luz, caixa de correio, todas são locais que a Iraí pode construir os seus ninhos, sim. Tá? Uma abelha muito adaptada também a centros urbanos. A Iraí, ela tem como característica principal esse pito de entrada de cerume. Então, ele tem quase que a mesma característica que o da Jataí, o mesmo material.
Só que diferente do Jataí, ele é construído com um material de coloração mais escura. E a abelha, falando morfologicamente, ela tem características bem marcantes, que facilita muito a diferenciação dela. O que são essas características? Antenas bem laranjinhas, o fim das pernas, a terceira seção das pernas dela, que é essa parte final da perninha aqui, deixa eu abrir numa nova guia para vocês verem. Essa parte final da perninha dela aqui, ó, também todas as pernas têm coloração amarronzada. Então, antena amarronzada, o fim das pernas, né? Tipo os pés dela, entre aspas, como se fossem os pés delas, de coloração alaranjada, e os olhos de cor bem esverdeadinha, num corpo quase que completamente escuro, e um pito de entrada de coloração mais escurecida, feito de cerume também. Tá aí! Todas essas são características da abelha Irai. A Irai é uma abelhinha muito bacana de ser criada racionalmente, porque ela é uma abelha muito mansa e até muito tímida. Então é comum você chegar perto de uma colônia de Irai e elas logo retraírem para o interior da colônia, porque elas têm medo, são muito tímidas, elas não fazem revoada de defesa, não mordiscam para defender, não têm comportamento de defesa ativo como o da Jataí, por exemplo. Se pegar um genótipo bom, ela se defende bastante. Ou outras espécies de abelha sem ferrão. Então, uma abelha é muito boa para quem está querendo começar na criação, por exemplo, porque além de ser resistente, ela é muito mansa, produz mel com facilidade, sem depender de muitas plantas nativas, então ela se adapta bem, é muito generalista. E uma abelha super simples de ser mantida em casa, em qualquer lugar que você tiver, porque ocupa pouco espaço e dá pouco trabalho. Tá bom? Saindo do gênero Nanotrigona, a gente passa para um gênero chamado de Oxitrigona. Oxitrigona. O gênero Oxitrigona, ele é composto por umas duas ou três espécies principais. Mas aqui nesta aula eu trouxe uma espécie para vocês. Oxitrigona tataíra, chamada popularmente de cospe-fogo. E olha só que interessante, tem gente que chama ela de caga-fogo. Mas tá errado chamar ela de caga-fogo. Não é que tá errado, é errado porque nome popular cada um chama do que quiser. Por isso que o que vale para identificação de abelha sem ferrão, assim como de outros insetos e plantas, animais em geral, é o nome científico. Por isso que eu sempre falo aqui o nome científico para vocês. Porque tem gente que chama essa abelha lá no Nordeste de caga-fogo. Tem gente que chama aqui no Sudeste de tataíra. Se você chegar para um nordestino e falar, ah, a abelha é tataíra, você tem aqui. Ele vai falar, eu não tenho essa abelha aqui. Eu só tenho aqui da tal, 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 e aqui tem caga-fogo. Mas você vai falar, não, mas caga-fogo lá não tem, lá só tem tataíra. Vocês estão falando da mesma abelha com nomes populares diferentes. Por isso que se usa o nome científico para se tratar de algum ser vivo, tá? Porque a gente sabe exatamente de qual que a gente está falando. No caso da tataíra ou da caga-fogo, cospe-fogo, é Oxitrigona tataíra. Mas por que que tá errado chamar de caga-fogo, Gabriel? Porque a substância que ela secreta, que é a substância que dá a ela esse nome, que é essa substância cáustica que causa queimaduras, e a forma de defesa dela, muito semelhante ao ácido fórmico, inclusive. Ela é uma substância secretada pelas glândulas mandibulares e não por glândulas abdominais. Então, ao invés de caga-fogo, o correto seria chamá-la de cospe-fogo. Mas você pode chamar do que você quiser. Sendo que você esteja se tratando da Oxitrigona tataíra, tá tudo certo. Características principais dessa abelha. Ela é uma abelha que tem cara de vespa, na minha opinião. Olha só. Olha a cara de malvada dela. Deixa eu abrir aqui uma imagem. Tem cara de mal essa abelha, né? Olha a cara dela de vespa, ó. Uma cabeça bem triangular, amarelada, abdômen amarelado. Tem uma coloração que é bem imponente também, ó. Olha só a coloração geral dela. Ela tem a cabeça amarelada, o abdômen amarelado, mas o tórax e as pernas são escuros junto com a asa. Os olhos são verdes. Então é super simples de identificar essa abelha. Abdômen e cabeça alaranjado, tórax, asa e pernas pretos, escuro. Pronto, identificou uma oxitrigona. Se você encontrar na natureza, os ninhos de oxitrigona têm essa característica. É uma fenda aberta por onde tem várias abelhas com essas mesmas características que eu disse para vocês. Várias cabecinhas claras, olha só que interessante. Isso aqui é um ninho de oxitrigona. Gabriel, a oxitrigona é criada racionalmente? Muito pouco. Tem meliponicultores que conseguem capturar em iscas PET colônias de tataíra, de caga-fogo, de cospe-fogo. Mas é muito incomum você encontrar em meliponários sendo criadas e mantidas colônias de abelha cospe-fogo, oxitrigona, justamente porque precisa de uma proteção especial para você manejar essa abelha. Não é uma abelha agressiva.
Ela não vai se defender de você se você só chegar perto dela. Na verdade, não. Ela é bem tranquila até. Você pode chegar perto, ver o interior do ninho, até mexer nas abelhinhas ali dentro, que elas não vão se defender de você. Agora, caso você vá fazer algum manejo na caixa, aí sim. Aí pode ser que elas saiam para a defesa. E aí vai ter um problema. Se não tiver com roupa, proteção, elas se soltam essa substância cáustica. Queimam a pele e formam várias placas vermelhas, como se fosse uma queimadura mesmo. Quem tem problema ou sensibilidade a essa substância pode desenvolver um quadro alérgico. Então é importante prestar bastante atenção e tomar cuidado, né? Saindo desse gênero, que a gente tinha só uma espécie para mostrar, a gente vem para um outro gênero pouco conhecido entre os meliponicultores, porém muito desejado, tá? Deixa eu só fechar aqui. Gênero Cephalotrigona. Cephalotrigona é um gênero de espécies. Eu separei aqui, deixa eu ver. Duas espécies para falar para vocês. É um gênero de espécies de abelha sem ferrão, de raridade alta, vamos dizer assim. São abelhas que estão ameaçadas de extinção. A gente tem a Cephalotrigona capitata, que é a primeira espécie que eu vou mostrar para vocês, e a Cephalotrigona femorata. São duas abelhas chamadas popularmente de mombucão. As mombucão, elas têm uma característica muito peculiar. Primeiro, constroem ninho em oco de árvore e compartilhado com outras trigonas, né? Então tem muitas trigonas que têm essa característica. Porém, a mombucão ela tem essa cabeça um pouco maior do que tórax e abdômen, essa que é interessante. Então ela tem um cabeção, uma abelha que tem um cabeção. Asas de coloração amarronzada e um tamanho corporal maior do que uma Arapuã, maior do que uma Guaxupé, por exemplo. Então, essa é uma das maiores trigonas, trigoniforme, que são essas abelhas de formato de trigona, presentes no Brasil. Por isso que ela é um abelhão, chamada de abelhão também, né? Tem muita gente que chama ela de abelhão. Olha só que interessante. E é justamente por conta dessas características e por ser uma das trigonas mais mansas, uma das trigoniformes, perdão, abelhas que estão pertencentes a esse grande grupo das trigoniformes, uma das abelhas mais mansas dentre elas, ela foi muito buscada e predada naturalmente para comercialização de ninhos, já que os ninhos dela têm um valor mais alto por conta dessa raridade, dessas características. E também para meliponicultores que gostariam de tê-la em seu meliponário. Isso fez com que a população natural dela reduzisse e essa abelha entrasse em risco de extinção. Hoje, inclusive, por conta dessas características, o valor da colônia da Cephalotrigona disparou. E, infelizmente, algumas pessoas ainda mantêm esse hábito predatório de ninhos para comercialização, tá? Por isso que é importante a gente tomar muito cuidado na hora de comprar a colônia de abelha sem ferrão, para garantir que a gente não está comprando de alguém que pegou este ninho da natureza. Tá? Até aqui vocês estão acompanhando bem, gente? Ó, aqui é a ocorrência geográfica da Cephalotrigona capitata, ó, sudeste do Brasil, centro-oeste e norte do Brasil. Vamos ver a femorata agora. Cephalotrigona femorata, diferente da capitata, ela tem o abdômen de coloração clara. Olha que interessante. É uma mombucão também, mas diferente da mombucão capitata, que ela é toda escura, a femorata, ela tem o abdômen de coloração alaranjada. Outras características são semelhantes. Então ela vai construir ninho dentro de troncos de árvore. A entrada, ela é de barro meio cerume, meio barro, né? Então uma mistura. E é uma abelha de tamanho grande também, assim como a capitata, tá? Saindo do gênero Cephalotrigona, a gente vem então para um gênero que é composto por uma principal espécie, Mirim preguiça, chamada popularmente de Mirim preguiça, mas cientificamente de Friesella schrottki. Olha só que nome interessante. Diferente das outras espécies que a gente falou até agora, a Mirim preguiça, ela tem uma forma de construção de discos de cria que não se assemelha às outras espécies. Ela não constrói nem disco de cria e nem cacho de cria. É um amontoado de cria todo bagunçado. É comum das mirim preguiça construírem esse amontoado de cria bagunçado. Então, ó, umas células são agrupadas uma na outra, aí uma está em cima da outra, daqui a pouco uma está do lado da outra. Então, parece um cacho, mas também parece um disco. Então, meio termo. Isso faz com que essa espécie seja única nessas características. É uma das únicas que tem essa conformação de ninho nesse meio termo. Então, facilita bastante a identificação dela, tá? Ela é uma das únicas espécies pertencentes ao gênero Friesella e é uma das espécies de abelha sem ferrão mais conhecidas também no Brasil, porque ela é muito simples de ser capturada. Se você oferece uma caixinha de tamanho pequeno, 6 por 10 ou 5 por 12,
Você já tem um espaço suficiente para criar essa abelha, porque ela é uma abelha muito pequenininha. Gente, essa rainha parece grande nessa foto, mas na verdade, essa rainha aqui, ela tem em torno de 6, 7, 6, 6 milímetros de comprimento. Meio centímetro de comprimento, 6 milímetros de comprimento. Isso a rainha, que é considerada a maior abelha da colônia, que tem 3 vezes mais do que uma abelha operária. Olha só que loucura! Então é uma abelha de pequeno porte, tá? Mas não tira o fato de ser uma abelhinha muito bacana de ser criada em meliponários, ok? Próximo gênero, um gênero muito conhecido. Gênero plebeia. Opa, eu sempre caio nesse mesmo problema. O gênero plebeia, ele é composto por todas as espécies de abelha sem ferrão, chamadas popularmente de abelha mirim, tá? Então, começando, já vou direto para as espécies aqui. Começando com a primeira, plebeia droriana. A droriana é uma abelha muito mansa, muito desejada em criações racionais e muito fácil de capturar também. Característica principal dela é ter uma entrada maior embaixo ou lateral e uma entrada pequenininha grudada, né? Junto com essa entrada maior. Né? Uma característica muito presente nas plebeias droriana. Construção de ninho muito semelhante às outras: disco de cria, pote de alimento, invólucro. Todo ninho formadinho como o tradicional, o natural, o mais comum entre as espécies de abelha sem ferrão. Que a gente tem uma rainha de droriana em cima de um disquinho de cria, tá? Uma espécie muito mansa, muito boa para quem está começando. Essa é um pouco diferente. Plebeia remota, ela constrói um ninho basicamente alienígena, né? Eu falo que é um ninho alienígena por conta desses pilares de sustentação em volta do disco de cria. A plebeia remota, diferente das outras mirins, ela não tem o costume de construir invólucro, que são essas folhinhas de cera que ficam protegendo os discos de cria. Essa é uma espécie que constrói pilares de sustentação. Olha que interessante o ninho de uma plebeia remota, uma mirim guaçu. Por dentro, a gente tem vários pilares que sustentam os discos de cria no ar, vamos dizer assim. E esses pilares, eles ficam grudados nas laterais da caixa. Um formato bem alienígena mesmo, né? Então ela não constrói aquelas folhinhas de cera, ela constrói só esses pilares de sustentação em volta dos discos. E em volta dos pilares, a gente tem os potes de alimento dessa colônia. As mirim-guaçu, diferente das outras mirins, elas preferem ser mantidas em caixas com tamanho integrado, ou seja, caixa didática, que é uma caixa quadrada, que tem um tamanho bom para desenvolver essas estruturas, ou uma caixa baú. Por quê? Porque ela precisa desse espaço para desenvolver esses pilares, ela precisa do espaço para construir os discos de cria. Se ela não tem esse espaço disponível, o desenvolvimento da colônia fica prejudicado. É uma abelha fácil de capturar em iscas pet, para quem está querendo começar com captura, muito boa capturar nos ninhos iscas, né? Muito simples de ser capturada, captura fácil dependendo da região que você está, se está numa região de ocorrência dela. E para ser mantida, mais simples ainda. Um ponto positivo dessa abelha: é legal de você manter em caixa didática para acompanhar o desenvolvimento interno dessa colônia. Então você consegue olhar para dentro da colônia e ver exatamente como está se desenvolvendo, ver onde a rainha está, ver a construção dos discos de cria, ver a construção dos pilares, sem interferir no trabalho interno do ninho. Tá? Então é também uma plebeia muito boa e muito criada racionalmente por conta disso. A próxima é uma espécie pouco conhecida, tem poucos registros sobre ela, mas eu vou falar porque é uma espécie presente, pertencente ao gênero plebeia. A mirim guerreira, conhecida como plebeia pugnax. A principal característica dela é ter essa entrada em formato de chapeleta, tá? Chapeleta mesmo, na parte de cima que é um chapéuzinho, e embaixo fica como se fosse uma barbinha. Parece um gnomo usando chapéu, ó, tá vendo? Um gnomo com a barba usando chapéu aqui em cima. Então essa chapeletinha com essa pista de pouso aqui embaixo é o tradicional, uma das características mais marcantes da mirim guerreira. E como o próprio nome já diz, a mirim guerreira, diferente das outras, ela tem uma defensividade maior. É comum dessa abelha, quando você está manejando, tentar entrar pelo ouvido ou pelo nariz, causando sério incômodo para o meliponicultor que está manejando ela, tá? Importante, na hora que você for manejar a mirim guerreira, já saber disso. As próximas duas espécies são espécies de abelhas mirins que ocorrem no sul do Brasil. A primeira é uma mirim que constrói canudo de entrada, mirim emerina, plebeia emerina. E a segunda é uma mirim que constrói uma fenda de entrada. Olha só que interessante. A entrada dela é uma fenda e ela coloca várias bolinhas de resina para confundir os invasores e eles não entenderem que aqui no centro tem várias abelhinhas. Ó, cada uma dessa daqui é uma abelha.
E elas colocam as bolinhas do tamanho exato da cara delas, da cabeça delas, para confundir os invasores. E quando olham de longe, acham que todas essas daqui são abelhas da colônia. Olha só que estratégia interessante de defesa. A Mirim Saiki e a Mirim Emerina ocorrem preferencialmente do sudeste para o sul do Brasil, tá bom? Agora a gente vem com uma espécie de mirim de pequeno porte. Plebeian griseps. Ela tem uma construção de cria um pouco semelhante à Friesella Schorotic, que é uma mistura de disco de cria com cacho de cria. Mas essa daqui tem uma postura mais pendida para o disco de cria. Como vocês podem ver aqui, ó, o interior do ninho se assemelha bastante a um disco de cria, mas ele não tem o formato perfeito de disco, tá? Então é quase um disco perfeito. Esse aqui é o ninhozinho de Plebeian griseps. É uma abelha muito pequenininha também, de coloração quase que completamente preta. Constrói ninhos em bloco de muro, é muito comum de ver. A caixinha que usa para criação dela é uma caixinha de no máximo 10 por 10. Uma caixinha pequena realmente, porque é uma abelha de pequeno porte que constrói estruturas pequenas. Ela vai depositar os potes de alimentação em volta dos discos de cria, como é o tradicional das espécies de abelha sem ferrão. E assim como a Miringuaçu, a Plebeian griseps, ela pode construir também alguns pilares, como vocês podem ver aqui, ó, de sustentação para esses discos de cria. Não sendo muito comum a construção do invólucro, que são as folhinhas de cera que a gente viu que tem no ninho de Mirim Dureliana, para essa espécie. A próxima é uma mirinzinha pouco conhecida, Plebeia Minima. Também constrói um canudinho de entrada, só que a diferença é que esse canudinho de entrada ele tem em torno de 1 centímetro. Pra vocês verem o tamanhico que é o canudinho de entrada que tem nessa foto. É uma abelha muito piquitica. Ela tem menos de 3, 4 milímetros de comprimento. Então é como se fosse um mosquitinho mesmo, por isso que o nome dela é Plebeia Minima. O interior das colônias de Plebeia Minima, ó, são em cacho de cria. A postura dela é em cacho de cria. Olha só, aqui, ó. Olha que interessante. Os potinhos são bem pequenininhos, tem muito pote de pólen, que são esses mais clarinhos, que vocês podem ver aqui, ó. Uma abelhinha aqui, ó, em cima do pote. E aqui, a região de cria. Essa mais escura é a cria verde, e a mais clara, a cria madura. É isso. Aqui tem mais cria madura, ó, nas laterais. E é uma caixinha, se vocês forem ver, essa caixinha ela deve ter em torno de 8 por 5. Ou 10 por 4, 10 por 5. Uma caixinha minúscula, minúscula. Mas que já está sobrando espaço, porque é justamente uma abelha de pequeno porte. Uma característica marcante é essa construção do cacho de cria. A cria é em forma de cacho de uva e não de disco. Né? Por último, mas não menos importante no gênero mirim, a gente tem uma mirim muito criada no nordeste do Brasil, Plebeia alvarengai. A Plebeia alvarengai é uma mirim muito criada em meliponárias do nordeste do Brasil e também constrói o seu ninho em formato semidisco, semicacho de cria, tá? Até aqui tudo bem? Já estamos com mais da metade das espécies ditas, já passaram das 30 espécies. Agora a gente está entrando nas abelhas de maior porte, de médio a grande, já já vamos chegar nas grandonas, nas meliponas, as que são o sonho da maioria dos meliponicultores. E que eu vou explicar a grande maioria das melíponas criadas nacionalmente para vocês aqui hoje. Mostrar foto delas para vocês verem como elas são lindas. Então fica por aí, porque além disso, tem um convite para o curso gratuito para quem ficar até o final também. Lembre-se, tá bom? Beber uma água a gente já segue. Enquanto isso, ó, vai anotando, bota a pergunta aí nos comentários, já deixa sua dúvida aí que a gente vai te responder assim que a gente finalizar aqui. Caso tenha tempo, abra aqui uma sessão de respostas. Caso contrário, a gente lá dentro do curso gratuito vai ter possibilidade de responder muitas dúvidas de vocês. Bora lá? Próximo gênero de espécies de abelha sem ferrão que eu trouxe para mostrar para vocês é um gênero que constrói seu ninho no chão. Deixa eu ver se eu lembro como escreve aqui. Não é Schwarzenegger, mas é quase Schwarzenegger. Schwarziana. Gênero Schwarziana. A primeira espécie que eu separei, a única que eu separei para mostrar para vocês, a mais criada racionalmente, é a Schwarziana quadripunctata. Abelha chamada de guirussu ou urussu do chão, irussu do chão ou mel de chão, tá? É uma abelha que constrói seu ninho, como o próprio nome já diz, em cavidades no chão, no solo, mas que é uma abelha que, apesar de construir seu ninho no chão, olha aqui uma entrada de ninho de guirussu, é uma abelha que é muito criada racionalmente.
Tem muitos melipolicultores, ó, que vendem ou que criam colônias de guiruçu em jarros de barro. Esse jarro de água ou vaso de planta de barro. Fazem algumas adaptações e mantêm essas colônias dentro desses locais. Olha que interessante. Só que a criação dela, ela é diferente da criação de outras espécies. Essa abelha, ela precisa de algumas características para ter um bom desenvolvimento. Por isso que é uma abelha que eu não aconselho para quem está iniciando na atividade. Tchau, amor. Júlia está saindo agora. Tá com seu celular? Seu celular? Beleza. É uma abelha que eu não aconselho para quem está iniciando na atividade, justamente porque é uma abelha que necessita de características específicas para o seu desenvolvimento. Então, se não tiver um contato frequente, ela não tem um bom desenvolvimento, aí precisa ficar alimentando. Aí já viu, né? Características principais da Schwarziana: constrói ninho no chão. Então, você vai ver uma abelhinha entrando e saindo de um buraco no chão. O pito de entrada dela é feito, em geral, de barro com resina vegetal. Você vai ver um círculozinho de barro, né? Pequenininho mesmo, desse tamanho que você está vendo, com resina vegetal em volta. E as abelhas, ela tem uma mancha amarelada na face normalmente. Quer ver? Aqui, ó. Ela tem essa mancha amarelada abaixo da junção da antena com a face, nessa parte de baixo da face. Que na hora que você olha para a colônia, na entradinha, você consegue perceber nitidamente essa manchinha amarelada na face dela, tá? Então, se a entrada no chão é um buraquinho de barro com resina e tem mancha amarela na face, provavelmente se trata, então, de uma Schwarziana. A próxima espécie, ela é de um gênero que também constrói ninho no solo, só que essa é mais conhecida. Jataí da Terra. O nome científico é Paratrigona subnuda. A criação dela também é um pouquinho diferente das outras espécies de abelha sem ferrão, porém, a captura dessa espécie é mais facilitada. Eu tenho alunos que já capturaram Jataí da Terra em iscas enterradas, tá? Diferente da Schwarziana, a Jataí da Terra, ela não constrói seu pito de entrada de barro. Ela constrói do mesmo material que a Jataí normal constrói. Por isso que, inclusive, ela recebe o nome de Jataí da Terra. O pito de entrada é muito semelhante, só que ao invés de uma parede, de uma caixinha de luz, está na terra, tá? Além disso, outras características importantes da Jataí da Terra. Ela tem essa voltinha, esse contorno amarelado do tórax dela, e a face dela tem uma coloração amarelada bem presente, bem marcadinha, tá? Então, ó, em volta dos olhos e aqui perto das antenas, tem uma coloração amarelada bem pronunciada, que facilita bastante a identificação da Jataí da Terra. Saindo da Jataí da Terra, passando para a próxima espécie, a gente vem para um gênero chamado de Friesia ommelita. O gênero Friesia ommelita, ele é composto por espécies que constroem o seu ninho em cachos de cria, tá? Exatamente, cachos de cria. Então, assim como a Freziella schrottkii, que a gente viu, assim como a Plebeia minima, elas constroem seus ninhos, olha só que interessante, em cachos de cria, e são ninhos grandes. Freziella ommelita tem ninhos grandes, ó. O pote de pólen delas é um cilindro. Olha que interessante, é um cilindro grudado nas laterais do ninho. O pote de mel, normalmente, ele tem um formato mais quadradinho, fica no fundo da caixa. E a região da cria, ó, são várias bolinhas agrupadas uma ao lado, em cima da outra, formando esse aspecto geral de cacho de uva. Por isso que é chamado de cacho de cria. Então, são uma das poucas espécies que tem essa característica, tá? Que facilita bastante a diferenciação dela para as outras. Só que morfologicamente falando, ou seja, como é no corpo dessa abelha, a gente tem três espécies principais que variam um pouco. A primeira é a Freesia ommelita varia, chamada popularmente de marmelada, ou marmelada amarela, ou Manuel de Abreu, tá? Ela tem um formato corporal muito semelhante à abelha Jataí, só que diferente da Jataí, ela vai ter o abdômen escuro com listras claras, e não claro com manchas escuras, como é o caso da Jataí. Além disso, a marmelada, as outras abelhas desse gênero Freesia ommelita, elas têm o um tamanho 3 vezes maior do que o tamanho corporal da Jataí. Então, só por aí já fica fácil de diferenciar, tá bom? A Freesia ommelita, além da marmelada, que é essa daqui que tem esse abdômen mais escuro e o terceiro par de pernas, ó, de coloração escura, onde fica a corbícula, a gente tem também uma chamada de Doederlane, que popularmente falando é chamada de moça branca. A moça branca, como o próprio nome já diz, ela é mais clarinha. O abdômen dela é amarelado, quase que completamente amarelado, corbículas de coloração amarela,
que é o que diferencia ela justamente da abelha marmelada, que tem a corbícula escura, tá? E por último, mais ou menos importante desse gênero, a gente tem Friesia melita silvestre, abelha mocinha preta ou moça preta. É uma abelha de coloração quase que completamente escura, com exceção dessa pequena manchinha branca no fim da asa, que inclusive é uma característica de todas as Friesia melita. Toda Friesia melita que você vai ver tem essa manchinha branca, ó. Essa manchinha branca no fim da asa. Tanto a marmelada quanto moça branca, moça preta, mocinha branca, mocinha preta, todas vão ter essa manchinha branca no fim da asa. E é só na bordinha mesmo. É o que ajuda a gente a diferenciar ela de qualquer outro gênero de abelha sem ferrum, que nenhuma tem essa característica, só Friesia melita. Então, se você vê uma abelhinha que tem essa manchinha no fim da asa, saiba que se trata de uma abelha presente, pertencente ao gênero Friesia melita. Tá bom? Saindo dela, a gente tem mais uma que tem um ninho em cacho de cria, mas diferente dessa, Friesia melita, essa daqui é a menor ou uma das menores abelhas do Brasil. A gente está falando da Lambiolus, a Leurotrigona mueleri, um dos únicos membros pertencentes ao gênero Leurotrigona. A abelha Lambiolus ou Leurotrigona mueleri é muito desejada por grande parte dos meliponicultores, justamente por ser uma abelha de pequeno porte e colecionável. Os meliponicultores criam ela para coleção e porque é bonito de ficar acompanhando o trabalho e o desenvolvimento interno do ninho delas. É lindo! Elas podem também ser mantidas em caixas racionais, não constroem invólucro, assim como todas as abelhas de ninho de cacho, né? Essas que constroem ninho em cacho de cria, elas não constroem invólucro. Não é comum para essas espécies. Então a Lambiolus também não faz. Olha só que interessante o ninhozinho dela. É minúsculo. Você quer uma caixinha de 5 por 5, gente, para vocês terem uma noção. 6 por 6. Para vocês terem uma noção do tamanho dessa abelha. Minúsculo. Uma abelhinha muito pequenininha. Esse potinho aqui, ele não tem nenhum centímetro de diâmetro. Pra vocês terem uma ideia de quão pequeno é o ninho de lambiolhos. É lindo de ver. Lindo, lindo, lindo de ver. Os potinhos, eles são bem translúcidos, ó. O cerume que constrói o potinho, ele é tão fino que ele chega a ser translúcido. Ele deixa passar a cor de dentro do pote, que é a corzinha do mel, tá? A região da cria, assim como todas as abelhas de cacho, agrupado em forma de cacho. Uma célula lateral, uma em cima, uma embaixo. E assim vai sendo construído o ninho de uma lambiolhos, tá bom? Das menores abelhas do Brasil. Deixa eu voltar para vocês aqui ver se está tudo certo. Tudo bem? Todo mundo vendo bem, acompanhando bem? Agora a gente já está indo para o fim. São agora as abelhas de grande porte que eu vou mostrar para vocês, as melíponas, os abelhões. Até agora vocês estão acompanhando bem, né? Aí, tá dando certo. Acabei de ver. O pessoal confirmando que está bem. Vamos beber água, se prepara. Se não pegou o caderninho ainda, pega, que agora eu vou falar das grandes. Eu vou falar das grandonas, das bigs. É assim. Vocês vão gostar de ver sobre elas. Bom, vamos lá, para a gente não se prolongar muito, vamos conhecer o último gênero dessa nossa lista. Começando com a Melipona quadrifaciata. Primeira abelha que a gente vai ver do gênero Melipona. A gente já começa com uma das mais criadas racionalmente no Brasil inteiro, chamada popularmente de abelha mandaçaia. É uma abelha sem ferrão pertencente ao gênero Melipona, que é o gênero das abelhas sem ferrão de grande porte, as que são robustas, grandonas. No caso da mandaçaia, é uma coloração predominantemente escura, o corpo dela é escuro, asas marrons, e no abdômen a gente tem essas listras amarelas. Agora, existe uma diferença. A gente tem duas subespécies de mandaçaia. Tem a subespécie que ocorre no sul do Brasil, que é a Melipona quadrifaciata, chamada de MQQ, tá vendo? Aqui, ó, MQQ. As linhas amarelas são contínuas na MQQ. A gente tem a que ocorre do sudeste para cima, do São Paulo para cima, MQA, quadrifaciata antioides. As linhas amarelas são interrompidas. E a gente tem dois seres híbridos, que são as mestiças, ou as híbridas, no caso. O correto a se dizer é que são as híbridas. A gente tem uma abelha que tem metade do abdômen manchado, né? Metade preenchido, metade não preenchido. Então, é o meio termo entre a que tem a linha completa e a linha interrompida, tá? Isso daqui acontece, esse ser híbrido acontece, ele é gerado na região de ocorrência mútua dessas duas espécies, que é principalmente o estado de São Paulo, tá bom?
Então, a primeira espécie, a manda-saia, é uma das melíponas mais criadas nacionalmente. A característica principal dela é ter esse pito de entrada de barrão mesmo, construído aqui com essas raias convergentes para um ponto central. Né? É um pito crivado muito bonito. A manda-saia adorna bastante o pito dela com resina, com barro. É uma abelha de coloração escura e que apresenta normalmente como característica apenas um vigia do lado externo. Então você vai ver por fora das colônias de manda-saia uma abelhinha fazendo o trabalho de vigia. Por dentro, a colônia dela é organizada em discos de cria, tá? Deixa eu botar aqui para vocês verem. Assim como todas as melíponas, o ninho de manda-saia é um disco de cria, tá? A gente tem os discos maduros, que são os mais. Deixa eu ver se eu abro uma imagem melhor. Os discos maduros, que são esses discos mais claros, e os verdes, que são os discos mais escuros. Em volta, a gente tem invólucro, tá vendo a folhinha de cera aqui? E atrás do invólucro, os potes de alimentação, para facilitar a termorregulação desse ninho. Essas são as características dos ninhos de melípona que a gente vai ver aqui nessa aula de hoje, tá? Essa daqui nem é a mandaçaia quadrifaciata de fato, é a melípona mandacaia, a mandaçaia do sertão, tá? Criada na Caatinga brasileira. Bom, a mandaçaia, para a gente finalizar e passar para a próxima abelha, é uma abelha criada em caixa racional, modelo ímpar. No caso da abelha MQA, principal modelo é modelo ímpar, também pode ser criado em caixa baú. E no caso da MQQ, a caixa criada é a caixa baú. Tá? Uma caixa que tem tamanho integrado. Olha só, essa caixa aqui é a mais criada no sul do Brasil para MQQ. Dentro dela não tem divisórias, caixa de tamanho integrado. Tá bom? Saindo então da mandaçaia, a gente passa para a próxima espécie, Melipona acilvai. Chamada popularmente de abelha manduri, tem as mesmas características que a manda-saia em construção de ninho, então disco de cria, invólucro e pote de alimento. A diferença é que essa daqui é a menor das abelhas do gênero Melipona pertencente a esse grupo. Então, de todas as grandonas, essa é a menorzinha. Então, ela é piquitica, ela tem quase o mesmo comprimento que uma abelha grande das trigoniformes, que são aquelas abelhinhas menorzinhas como já está aí. Então, uma espécie grande delas, como a cefalotrigona, a mombucão, ela tem um tamanho parecido com a manduri. Para a gente entender que essa é uma espécie de melipona de tamanho menorzinho, tá? Só que, apesar do tamanho pequeno, a manduri é uma das que constrói o maior pote quando comparado ao tamanho da abelha. Olha que interessante. Olha o tamanho desse potão aqui e o tamanho da abelhinha. Ela tem potes que se assemelham a potes de outras uruçus, que são abelhas muito produtivas, mas sendo uma abelha de pequeno porte, tá? É muito interessante que a entrada das abelhas manduri, elas também são de barro crivado, só que diferente das mandaçaias, elas podem adornar com esse barro mais claro, deixando a entrada dos ninhos com uma característica específica dessas espécies. Quando eu falo essas espécies, é porque além da Melipona sylvai, a gente tem Melipona marginata, também chamada de manduri. Nesse caso, manduri rajada, porque o abdômen tem essa coloração amarelada listradinha, e o tórax tem esses pelos, né, de coloração ruiva. E a gente tem, por fim, no sul do Brasil, a manduri preta, Melipona obscurior. Essa abelha é uma abelha de tórax escuro e abdômen listrado também, com listras claras. Só que ela ocorre preferencialmente no sul do Brasil, única e exclusivamente no sul do Brasil. A marginata, que é essa anterior que a gente viu aqui, ó. Ela vai ocorrer também, além do sul do Brasil, na região sudeste, uma parte do centro-oeste e também uma parte do nordeste brasileiro, tá? Entendido isso, a gente passa para a próxima melípona. Melípona bicolor, chamada popularmente de guaraipo ou pé de pau. E ela é chamada de pé de pau por conta de uma característica marcante dessa espécie, que é construir os seus ninhos no pé de grandes árvores, próximo ao solo. Por quê? Porque é uma espécie que depende de muita umidade. Ela precisa de uma boa umidade, grande umidade, para conseguir se desenvolver e construir bem o seu ninho. Por isso que a guaraipo constrói seus ninhos próximo de ocos no solo, de grandes árvores, tá? Por isso chamada de pé de pau. O ninho de guaraipo é muito semelhante aos outros ninhos de outras melíponas, isso vai acontecer para todas as espécies. Só que diferente das outras, a entrada da guaraipo é uma entrada muito sutil, tá? Normalmente é só um buraquinho com um pouquinho de barra em volta, só isso. Só que a guaraipo, assim como a manda-saia, ela vai ter duas subespécies. A Melipona bicolor schenck, que é a guaraipo negra, tá? Ó, guaraipo negra é essa daqui, ó. Deixa eu explicar para vocês. Ocorre no sul do Brasil, o tórax de coloração escura, abdômen escuro com pelos claros. Tórax escuro, cor preta. E a gente tem a Melipona bicolor,
que é chamada de Guarapa Amarela, que ocorre do estado de São Paulo para o Sudeste e Centro-Oeste, tá bom? Centro-Oeste nem tanto, pega só a divisa ali, mas principalmente para todo o Sudeste. Ó, é fácil de diferenciar. Ó, você pega uma que tem um tórax escuro e a outra tórax ruivo. Ruivo, ruivo, ruivo. Por isso é chamada de Guarapa Amarela, porque ela tem aqui esse tórax totalmente amarelado, tá? Saindo da Guarapa, a gente vem para uma espécie de melípona que está ameaçada de extinção. A melípona capixaba. Melípona capixaba ou Uruçu do Espírito Santo, como o nome diz, é uma espécie que ocorre preferencialmente no estado do Espírito Santo. Se você abrir aqui a ficha de identificação dela, olha só, a ocorrência dela é só Espírito Santo. É por isso que essa abelha é uma das mais ameaçadas de extinção. Ela é chamada também de Uruçu Preto, tá? Uma abelha muito mansa. Eu já tive a oportunidade de ter contato com a melípona capixaba. Ela não se defende. Você abre a colônia, ela é muito mansa, muito semelhante à mandaçaia. Ela fica só voando em volta e não se defende. Não é uma abelha agressiva, não é uma abelha que mordisca. Produz bastante. A gente pode ver aqui, ó, um ninho de melípona capixaba cheio de pote de mel no topo. E por conta da sua ocorrência restrita apenas a montanhas, a região de altitude do Espírito Santo, cidade Domingos Martins e região ali, é uma abelha que está ameaçada de extinção. Porque se aquele habitat dela não existe mais, se as árvores que tem lá não existirem mais, essa abelha logo não existirá mais, será mantida apenas por melipone cultores, tá? Por isso, é uma abelha que está em risco de extinção, porém, uma abelha maravilhosa. Próxima espécie, Melipona monduri, abelha Uruçu amarela da Mata Atlântica. Ó, ela ocorre preferencialmente aqui de Santa Catarina e Paraná até a Bahia, na Mata Atlântica brasileira. Então, só Mata Atlântica. Você não vai encontrar Melipona monduri para dentro do estado, né? Na divisão da Mata Atlântica com outro bioma. Não. É só Mata Atlântica a região de ocorrência dela. Por quê? Ela depende de uma umidade grande para a construção do seu ninho. As entradas da Melipona monduri, elas são entradas bem adornadas. Normalmente, ela tem característica. Eita, eu baixei a imagem. Normalmente ela tem característica. Eita, eu baixei de novo. Eita, tô baixando tudo. Ah, que é um trabalho, é por isso. Mas eu aumento aqui, ó. Ela tem característica de construir esse pito de entrada em forma de raia convergente de barro também. Só que diferente da mandaçaia, é um barro mais escuro e que pode estar adornado com essa cor avermelhada. O interessante é que em pesquisas mostraram que essa cor avermelhada, ela é feita, ela é tomada como base um princípio biológico, um material biológico que reflete iluminação ultravioleta e infravermelho, que é justamente padrões de cores que as abelhas enxergam, mas a gente não. Então, para a gente tá vermelho, só que para as abelhas isso aqui tá brilhando como se fosse um farol. E essa deposição de material vermelho no pito de entrada das bugias serve para a gente, para as abelhas identificarem com mais facilidade o ninho delas no meio da mata, porque é comum nessas abelhas construindo seus ninhos no meio de grandes florestas. Inclusive, você não acha Uruçu amarela construindo ninho em cidade. É muito raro, principalmente bugia. Ela depende da mata para sobreviver, de árvores de grande porte, que tenham mais de 80 anos, mais de 40 centímetros de tronco. Por isso que é uma espécie muito difícil de ser capturada. Você não encontra os ninhos. E ela normalmente constrói ninhos em altitude grande, em altura grande. A partir de 3 metros até 5 metros de altura em tronco de grandes árvores. Então, muito difícil de ver. Por isso que, no meio da mata, elas usam desses artifícios para conseguir se localizar, tá? Características da Uruçu amarela. Abelha de coloração, como o próprio nome já diz, completamente amarela. A bugia é uma das Uruçus amarelas mais amarelinhas que eu conheço. Porque a gente tem outras abelhas chamadas popularmente de Uruçu amarela no Brasil. A gente vai ver elas aqui, inclusive, nessa classificação das melíponas. Porque a bugia, diferente delas, tem corbícula mais clara, pelos todos claros, abdômen de coloração clara, tá? Então é fácil de diferenciar. Próxima espécie das melíponas é a melípona quinquefaciata. A melípona quinquefaciata, ela é chamada de uruçu de chão ou mandaçaia de chão. Por que chamada de mandaçaia de chão, Gabriel? Porque ela é listradinha no abdômen como uma mandaçaia, só que constrói seus ninhos no chão. Olha, uma diferença dela para a mandaçaia, que é fácil da gente perceber, ó, deixa eu abrir aqui uma nova guia. É o abdômen, o tórax, perdão, que é essa estrutura aqui, ó, de pelos ruivos. As pernas e o tórax têm pelos coloração ruiva e o abdômen tem linhas amarelas contínuas. Só que vocês percebem a diferença do nome dela para outra que eu falei, que é a mandaçaia? A mandaçaia, o nome científico é Melipona quadrifaciata.
Essa daqui, o nome científico é Melipona quinquifaciata. O nome já explica. A quadrifaciata tem quatro listras amarelas. A quinquifaciata tem, ó, uma, duas, três, quatro, cinco listras amarelas no abdômen. Se tem ninho no chão, se tem o tórax ruivo e se tem cinco linhas amarelas no abdômen, se trata então de uma urussu de chão. Gabriel, criação racional dela. Apesar do ninho ser semelhante às outras, ela constrói ninhos no chão. Então precisa atender às necessidades básicas dessa espécie se você quer ter um bom desenvolvimento dela. Caixas racionais de madeira se mostraram não tão eficientes para a criação das urussus de chão. A próxima é uma outra urussu amarela. Só que diferente da urussu amarela que ocorre na Mata Atlântica, essa urussu amarela ocorre no Cerrado. Então, eu disse para vocês que existem mais de uma urussu amarela no Brasil. Essa daqui é Melipona rufiventris, uma abelha que também está ameaçada de extinção por conta das características do bioma dela. Ela ocorre no bioma do Cerrado, um bioma que está em constante queimada, está em constante desmatamento, e a área de ocorrência natural dessa abelha está reduzindo cada vez mais. A área de pasto, de coleta de alimento dela, reduz cada vez mais com o passar dos anos também. Isso faz com que essa espécie tenha sérias dificuldades a cada ano que se passa para se manter viva no bioma do Cerrado. Por isso que é uma espécie ameaçada de extinção e por isso o valor de comercialização dela acaba sendo também um pouco mais alto e a dificuldade para encontrar um pouco maior do que as outras espécies. Mas é uma abelha, assim como todas as urussus, assim como as outras urussus amarelas, também muito produtiva. Mas diferente da bugia, diferente da flavolineata que a gente vai ver no Nordeste, essa é uma urussu amarela que tem uma produção um pouquinho menor quando comparada às outras, tá bom? Saindo da rufiventris, a gente passa então para Melipona mandacaia, mandaçaia do sertão nordestino, quem mora na Caatinga. Essa abelha aqui é a mais criada, provavelmente. Lembra aquela imagem que eu mostrei para vocês para mostrar os discos de cria? Pois bem, isso aqui é uma mandaçaia caatingueira, uma mandaçaia da Caatinga. Caatingueira não porque ela fede, não, porque ela constrói os seus ninhos dentro do tronco de uma árvore chamada de caatingueira. Olha que interessante. O ninho que ela constrói, segundo as pesquisas, foi encontrado de forma natural, em grande maioria, em uma espécie de planta, cujo nome popular, um deles, é catingueira, angurana ou pau de cheiro. A angurana é uma árvore endêmica da Caatinga brasileira, foi a árvore mais buscada pela mandaçaia da Caatinga para construir os seus ninhos no bioma da Caatinga. Olha que interessante. É por isso que um dos nomes dessa planta e dessa abelha é caatingueira, tá? Ó, características da mandaçaia da Caatinga ou mandaçaia do sertão. A gente tem, ó, assim como a mandaçaia quadrifaciata, quatro listras amarelas também. O resto do corpo é todo escuro também. A asa é marrom também. Só que o que vai diferenciar ela da outra mandaçaia é a grossura dessas listras. Você percebe que a listra amarela da mandaçaia, da Melipona mandacaia, que é a mandaçaia da Caatinga, ela preenche quase todo o dorso do abdômen, que é essa parte de cima da bundinha dela? Pois bem, na Melipona quadrifaciata, não. A maior parte, ela é de cor escura. Nessa, a maior parte é de cor amarela. Só aí já dá para diferenciar bem. Além disso, região de ocorrência. A mandaçaia quadrifaciata, que é a outra espécie, não ocorre na Caatinga. Então, se você está na Caatinga e vê uma abelha assim, é uma mandaçaia. Uma Melipona mandacaia, mandaçaia da Caatinga, tá bom? Espécie muito produtiva, quem mora na Caatinga e quer criar abelha sem ferrão e acha que não consegue, pois agora caia por terra o que você diz. Porque essa abelha aqui, apesar da seca da Caatinga, apesar de ser um bioma semiárido, ela se adaptou a isso e produz muito, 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 muito. E o mel dela é simplesmente fantástico. É o melhor mel que eu já provei na minha vida até hoje, sem brincadeira. Um dos melhores meis do Brasil dessa abelha aí. Essa é uma abelha endêmica do Pantanal Mato Grossense. Olha só, Melipona favosa urbignyi, ou só Melipona urbignyi, segundo as últimas atualizações. É uma abelha pouco conhecida racionalmente, fora da região de ocorrência dela, tá? Porque ela depende daquela região para o seu bom desenvolvimento. Ela ocorre principalmente no Pantanal e tem características muito marcantes. O abdômen, o tórax dela é ruivo, pelos ruivos, como vocês estão vendo aqui. Abdômen, ó, com cinco listras amarelas, listras bem presentes, quase toda amarela abdômen, e abelha de coloração mais escura, tá? Ela constrói ninhos com discos de cria também, com invólucro.
com potes de alimentação, potes bem grandes, como vocês estão vendo. É uma abelha produtiva, porém, é uma abelha pouco comum, tá? Quem está na região cria bastante dela, mas quem está fora da região não conhece muito ela. Mas é uma abelha linda, não deixa de ser uma melipona linda. A próxima abelha é também uma ouriçó amarela, só que diferente das outras duas que eu disse, essa é uma ouriçó amarela da Caatinga e da Floresta Amazônica, chamada de Melipona flavolineata. Ela ocorre mais para a Floresta Amazônica do que para a Caatinga, tá? Mas também ocorre no Nordeste brasileiro. A Melipona flavolineata, ela vai ter a entrada, ó, adornada, como vocês estão vendo, em forma de ralo, né? Em forma de renda. Só na parte de baixo, tá? Ela é chamada de ouriçó amarela também por conta da coloração, mas diferente das outras, ó, o fim das pernas tem coloração mais escurecida. E é claro, a região de ocorrência não bate com a região de ocorrência das outras. Então a gente tem aqui, ó, na faixa litorânea, a Monduri, que é a bugia. Aqui na parte central, a Rufiventris, que é a ouriçó amarela do Planalto Central ou Tujuba. E aqui em cima, a gente tem a Flavolineata, que é justamente a ouriçó amarela da Amazônia, entre outras espécies que também são chamadas de ouriçós amarelas. Próxima espécie é uma das melíponas mais conhecidas, talvez uma das mais criadas do Brasil, Melipona scutellaris, ou ouriçó nordestina. A ouriçó nordestina tem como característica o tórax de coloração ruiva, abdômen escuro com linhas esbranquiçadas, linhas finas, esbranquiçadas, tá? Constrói também discos de cria. A caixa para criação dessa espécie normalmente é a caixa nordestina, tá? Ó. É uma caixa comprida que tem uma área de desenvolvimento de cria, que é essa daqui, menor do que a área de desenvolvimento das melgueiras. É uma caixa que permite uma boa produtividade de mel. Por isso que as espécies que são mantidas nessa caixa são espécies que normalmente produzem bastante mel, como a ouriçó nordestina. É uma das ouriçós mais produtivas que a gente tem no Brasil, tá? Bom, saindo da nordestina, a gente vem para uma outra que produz bastante também, não tanto quanto, mas ocorre no Nordeste e produz bastante, a jandaíra do Nordeste, Melipona subnítida. A jandaíra do Nordeste, ela tem o abdômen completamente escuro, face completamente escura. A única coisa que é ruivo nela é o tórax. Na minha opinião, uma abelha linda, uma das mais bonitas entre as melíponas. Na minha opinião, uma das mais bonitas entre as melíponas é a abelha jandaíra. A jandaíra do Nordeste, Melipona subnítida, tá? Essa abelha aqui, ela é criada em caixas racionais, tanto caixa nordestina, mas principalmente caixa modelo ímpar, tá? Tamanho 18 por 18, espaço interno normalmente, e o manejo dela, assim como da nordestina, é o manejo mais facilitado, tá? Só que tem que tomar cuidado com alguns perigos principais para esse gênero, como forídeo, por exemplo, mosca soldado, abelha-limão em alguns casos, mas principalmente forídeo e contaminação por agrotóxico, néctar tóxico e também fumacê. São problemas muito recorrentes para essas espécies. Já estamos terminando as melíponas aqui. Vamos para as próximas, que são as do norte agora. Começando com uma que está na transição do norte para o nordeste. Melipona fasciculata ou ouriçó cinzenta, Tiúba, ouriçó do Maranhão. Ela ocorre principalmente no estado do Maranhão, mas também pode ocorrer na parte norte do Brasil, tá? Como o próprio nome já diz, ela tem uma coloração predominante acinzentada. O tórax dela tem pelos acinzentados, cabeça com pelos acinzentados e olhos verdes. Tem uma pequena manchinha marrom na junção da asa com o tórax. Asas marrons, pernas marrons e abdômen de cor predominantemente escura com pelos acinzentados. A entrada das colônias de tiúba é um buraquinho, apenas um buraquinho, com um pouquinho de barro. Fica uma, duas ou até no máximo três abelhas posicionadas do lado interno. E os ninhos dela também são discos de cria, também tem invólucro e também tem potes de alimento em volta do invólucro para ajudar numa boa termorregulação. Uma abelha muito produtiva quando o assunto é mel e uma das mais produtivas no Nordeste brasileiro. A próxima melípona é a melípona seminigra, chamada de ouriçó boca de renda, por conta desse pito de entrada em forma de renda. Ó. Tem várias rendinhas na parte da borda do pito de entrada.
A Melipona seminigra, ela tem uma coloração bem característica. O tórax de coloração ruiva, olhos esverdeados, abdômen de coloração quase que predominantemente escura. Só que diferente das outras abelhas que são parecidas com ela na coloração, como a própria jandaíra do Nordeste, ela ocorre só na região norte do Brasil, tá? Então ela é uma abelha da região de floresta amazônica. A gente tem tanto a seminigra pernigra, que é a boca de renda, essa boca de renda que você está vendo aqui, a boca de renda mais escura, quanto a seminigra merli, que é justamente a boca de renda amarela, tá bom? Então a gente tem essas duas subespécies de Melipona seminigra. A próxima espécie é a maior espécie de abelha sem ferrão do Brasil, chamada popularmente de urucuboi, cujo nome científico é Melipona fuliginosa. A Melipona fuliginosa, ela tem mais de 1 centímetro de comprimento. É um abelhão gigante, perto das outras, muito grande. E ela é muito cobiçada por conta disso, o que fez com que a população dela fosse colocada em risco por conta da ação predatória de meleiros, de pessoas que retiravam as colônias de ambiente natural para pôr em caixa e vender por preços absurdos. Já cheguei a ver colônia de urucuboi sendo vendida a mais de R$ 8.000 e vendendo, por incrível que pareça, sendo enviada para o Brasil inteiro, por ser justamente uma abelha muito disputada. A urucuboi, ela tem, como eu disse, um tamanho mais avantajado, porém, isso não tira o fato de que é uma abelha muito mansa. A urucuboi é uma abelha muito mansa, é muito fácil de você manejar uma urucuboi. Ela não vai mordiscar você, apesar de ter força para quase conseguir arrancar um pedaço se tentar, e ela não vai ser muito agressiva na hora do manejo. O que faz com que, apesar do tamanho, ela seja bem tranquila para manejar. Só que sim, está também entrando em ameaça à extinção por conta dessas ações predatórias. Infelizmente, a urucuboi também está entrando nesse jogo. Próxima é a Melipona melanoventer. A Melipona melanoventer é uma espécie de abelha do norte do Brasil. É uma espécie mais rara, menos criada entre os meliponicos do norte. Mas ela tem uma coloração linda. Ela tem os pelos loiros no tórax. Não é ruivo, é loiro. E o abdômen dela é escuro, quase negro. É uma abelha maravilhosa, única. E ocorre, como vocês podem ver, na região norte do país, tá? A Melipona melanoventer é até complicado de você achar fotos de dentro da colônia dela. Ó, aqui a gente tem Reels. Olha só que interessante. Ó, tórax de coloração clara, abdômen escuro, sem linhas. Totalmente escuro, brilhante. Uma abelha muito produtiva. Uma abelha muito incrível para ser criada e uma abelha rara, que provavelmente também está em vias de estar ameaçada de extinção por conta da raridade dela. Próxima espécie, encaminhando para o fim, Melipona compressips. Melipona compressips manaocensis, perdão. Essa abelha aqui, chamada de Jupará, é oficialmente a abelha sem ferrão mais produtiva do Brasil quando o assunto é mel. Olha o tamanho desses potões, desses reservatórios de mel que tem aqui perto das abelhas. Cada um desses potes está carregado no mais puro e precioso mel das abelhas nativas sem ferrão, produzido pelas abelhas Jupará. A Jupará, ela parece uma tiúba, só que ela tem as asas mais amareladas, tem o tórax mais amarelado e as pernas mais amareladas também, tá? Só que ela tem o tamanho de uma Uruçu do Maranhão, Uruçu cinzenta, em torno de 9 milímetros, quase 1 centímetro de comprimento. É uma abelha grande e uma abelha muito produtiva. No norte, ela é muito criada por conta dessa produtividade. Tanto que é comum que os discos de cria da Jupará sejam menores do que o comum para dar espaço aos potões de alimento que vem em volta da região ninho, tá? Uma abelha muito conhecida no norte do Brasil, Melipona lateralis, chamada popularmente também de pinto de velho ou nariz de anta, por conta do formato do pito de entrada dela, que é sempre voltado para baixo. As abelhas, elas entram por baixo do pito de entrada. É muito interessante. Conformação interna do ninho, muito semelhante às outras, discos de cria, pote de alimento, invólucro também. E é uma abelha que tem uma coloração bem típica. Olha só, ela tem um abdômen escuro com listras claras, tórax com pelos bem clarinhos, asa marrom e o resto do corpo de coloração escura. Bem característica, tá? E a colônia não tem como errar. Essa entrada é única e exclusiva dessa espécie. Também muito produtiva.
Melipona eburnea, chamada popularmente de urso roxa ou urso beiço. Também, na minha opinião, uma das ursus mais lindas da Amazônia, da floresta amazônica. Ela tem uma coloração quase que completamente amarela, só que as pernas são escuras, pretas mesmo. As pernas todas são pretas, o que torna ela uma abelha única e muito fácil de ser caracterizada, tá? Pito de entrada também de barro, assim como as melíponas, e tem também adornos na sua borda, sendo um pito bordeado. O interior de suas colônias também tem bastante potes de alimento, tá? É uma abelha também bastante produtiva, um pouco menos do que as outras. Normalmente o cerume tem uma coloração um pouquinho mais escura e também constrói discos de cria com invólucro em volta e potes de alimento em volta, assim como todas as urussus, as abelhas de grande porte pertencentes a esse grande grupo. E por fim, a última espécie, a de número 60, mais ou menos importante, a gente tem Melipona interrupta. Melipona interrupta é uma abelha um pouco menos criada, tá? Lá na Amazônia, mas também bem conhecida entre os criadores. É a Jandaíra da Amazônia. Conhecida como Jandaíra da Amazônia por conta da sua coloração, tá? Ela tem o tórax escuro com poucos pelos, mas pelos claros embaixo, nessa parte de cima não tem muitos. Abdômen escuro com listras brancas, listras claras, asas mais escuras e uma colônia também seguindo as mesmas conformações das colônias de urussus, discos de cria, potões, invólucro em volta dos discos de cria. E aí, conhecemos, vimos as espécies mais criadas de abelhas sem ferrão em todo o Brasil. Eu falei mais de 60 abelhas aqui para vocês. Como eu disse, eu não poderia me aprofundar muito nelas, porque é muita abelha. E vocês viram que é muita abelha. Mas agora vocês conhecem algumas das espécies de abelha sem ferrão existentes no Brasil. E eu espero, de fato, que vocês tenham saído um pouquinho melhores e mais entendíveis dessa live do que quando vocês chegaram. Mas vale lembrar que tem muitas outras espécies disponíveis no Brasil a serem conhecidas. Essas aqui são as 60 mais criadas. Mas a gente tem mais de 300 espécies catalogadas só aqui no Brasil. Você quer aprender? Quer aprender mais sobre as abelhas sem ferrão que tem perto de você? Quer descobrir quais dessas que eu falei que ocorre perto de você? O mais importante, como criar elas na sua casa de forma simples e segura. E com isso, resgatar uma vida mais feliz, uma vida com mais propósito, com a sua própria criação de abelha sem ferrão. Então eu quero te fazer o um convite para um curso gratuito, o Missão Abelhando Recomeço. Vão ser 4 dias de aulas, aulas gratuitas e totalmente online. Vão ter bônus, vão ter presentes especiais para quem participar, mas tudo isso com apenas uma missão. Uma missão só. E preste atenção se você não prestou atenção até agora, se você estava aí perdido, agora é o momento. Preste atenção. Nesse curso gratuito, a gente tem apenas uma missão: te mostrar a jornada de recomeço de uma vida mais feliz e com mais propósito, junto com as suas próprias colônias de abelhas sem ferrão, porque sim, elas têm esse poder. Além de todos os benefícios, esse é um dos principais benefícios da criação de abelhas sem ferrão. E eu quero que você conheça isso. Eu quero que você sinta isso na sua própria casa, com a sua própria criação. E é por isso que eu estou organizando esse curso gratuito para te ensinar como criar suas abelhas em casa, como conseguir suas colônias, como mantê-las no seu meliponário. Tudo de forma online, tudo de forma gratuita e o melhor, com total segurança e os melhores resultados que só os meliponicultores conscientes têm. Eu estou te esperando nesse curso gratuito. É só clicar no link que está aqui junto com esse vídeo, ou aqui embaixo, ou sendo colocado nos comentários aqui pela nossa equipe. Clica nesse link, garanta a sua vaga gratuita para este curso gratuito. E eu te espero lá dentro do Missão Abelhando e Recomeço. Galera, como a gente estourou o nosso tempo, falei muito hoje, então não vou conseguir responder dúvidas, tá? Mas deixa as perguntas aqui embaixo dessa live depois que a live se encerrar. Se você perguntou alguma coisa, refaça sua dúvida aqui embaixo. Que. Caso o nosso querido Luiz Reis consiga responder a todos os alunos e sobre um tempinho, ele pode vir aqui e dar umas respostas aqui para vocês, tá bom? Um grande abraço, então, do maior abelho de todos. E, inclusive, se você está procurando respostas para suas perguntas, fica mais uma vez aqui meu convite para você ingressar no Missão Abelhando Recomeço, que é lá por dentro que a gente vai ter, de fato, um curso gratuito, onde eu vou ter momentos específicos para responder a dúvida de vocês. Ó, não perde essa oportunidade. Estou preparando os melhores conteúdos para vocês, tá bom? Clica aí, te vejo lá. Um grande abraço, do maior abelho de todos e fui. Tchau, pessoal!